The sauce, the drip. 258 Moçambique. Felizmente, o irmão do Feliciano Sambo está aqui para levantar o prêmio de 5 litros de óleo Indy. A escolha dele, um filtro. Mas já sabemos, porque ele disse para prepararmos, vai ser entregue pela Autofastec, que é a patrocinadora do sorteio. Onde é a entrega do prêmio do sorteio de agosto ao vencedor, Feliciano Sambo. Temos o irmão dele, que está aqui para receber Indy Oil, mais um filtro de óleo. Parabéns, mais uma vez. Em princípio, ele vai aproveitar e também apreciar o projeto que nós estamos a fazer em parceria com o Barba Branca, o Gerais Fatores, que está aqui, ele vai apreciar, até ele gostou, não é, do projeto, está perto do projeto, acompanhar o trabalho que está a ser feito. Então, é isso que vocês estão a assistir quase semanalmente. Parabéns mais uma vez.
falar um bocadinho com Barba, vou falar também com Mandawa, vou falar com o Faraó para me dizer o que eles fizeram até agora. Este é o quinto e último vídeo antes de nós levarmos o carro para onde Barba Branca programou. Ian, só quero que fale um bocadinho daquilo que já está feito no carro, porque este, lembre-se que este é o último vídeo do mês de setembro e que este mês é de sorteio. Então significa que esse é o último mês do sorteio e depois a Autofacetec vai ver o que vai fazer a posterior. No princípio, muitas coisas foram feitas no carro. A parte traseira já tem farolinhos de pistas para fazer as ligações, os faróis lá em frente, já fiz as ligações, já sei tudo. Estava a trabalhar nos fusíveis para alimentar todos os circuitos do carro. Em princípio, eu fiquei com alinhar os fios, isolar os fios para tudo ficar bonito no carro. Menos isso, todos os sistemas estão funcionando. E vamos passar isso daqui a bocado para terem ideia de como é que foi feito o trabalho. Eu confesso que é espetacular. O Faraó agora está a ligar o gerador, ficamos sem corrente elétrica nas redondezas. Ele está bem aqui. Daqui a bocado vamos falar com ele. Não. Agora chegou a hora de Mandawa e Barba Branca porem o carro a trabalhar. O sistema de escapamento já está. O sistema de arrefecimento também já está. E agora vamos ver como é que vai trabalhar o motor. Até já. Quantos minutos faltam para pormos o carro a trabalhar? 10 minutos. 10 minutos. Ok. Barba, uns 10 minutos, né? Vamos pôr o carro a trabalhar. O mestre Armandinho a ver outros trabalhos. O Faraó. Tranquilidade, né? Barba tá aí e Mandawa tá aí. Você está para trabalhar, claro? Ouvir como é que não vai sair o som do carro. Vamos a isso. Estou ansioso. Viu o som? O som dos carros. Ei, caramba, para! Alto som, pá! Não tem fogo. Ih, caramba, Mandawa, pá! Estão a ouvir o som dos carros? Sim! Mano, espetacular! Nossa, está a ouvir o som dos carros? Dá, né? Ela também. Tá doce. Tá doce. Pensa um bocadinho só. Um bocadinho só. Tá espetáculo, cara. Mano, eu quero que seja tu acelerar um bocadinho só.
Conseguimos! Barba! As ventoinhas! Com esse calor, né? As ventoinhas! Conseguimos! Agora está funcionando com tudo ligado. Sistema de escapamento, aquecimento, tudo a funcionar. Falta pequenas coisas da parte, não é grande coisa, mas está tudo está quase tudo. Falta pouquíssimo. Levamos o carro para Xaixai. Só de Xaixai, aguardem aí. Estamos a vir com a máquina. Até já. O radiador está funcionando. Yeah. Combustível. Tudo. Yeah. Barba e Mandau estão de parabéns, hein? Grande mestre. Poxa, grandes homens. Bradene, altamente. Pessoal, altamente. Altamente. Estava bem. Ok. Yes. Yes. Yes, Mandau. Agora vou lá para trás, quero ver como é que está, tá bem? Ok? Yeah, só falta piscar mesmo, hein? Só está aceso. Yes! Ok? Ok. Não tem problema, vou usar aqui mesmo. Será assim. Ok? Aqui você briga, porra. Calma aqui. Yeah.